Vê se gasta dinheiro da próxima vez. Quero agilidade nessa entrega de hoje, hein? Vamos que vamos. Demora da porra! Ah, qual é? Nem demorei tanto. Depois dessa eu vou pra casa. Boa tarde, como vai? Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? Entrega na hora, hein, mano? Obrigado.
especialista é mole. E aí, o corpo do seu vizinho? Tá bem agora? Acabou o chifre? Aqui é profissa. De brincadeira, não! Alô, escuta! Um elemento negro, magro e alto. E tá armado. Polícia, levanta a mão! Se der pinote, eu vou atirar. Oh,
foda. E aí? Dessa vez eu tô torcendo. Opa, beleza? Tchau, até logo. Sua puta! Olha por onde anda! Como é que é? Tá me seguindo por quê? Você tá bêbado? Aí tá loucão, tio! Olha por onde anda! Como é que é? Tá me seguindo por quê? Alô? Quem é? Isso!